Fala galera, tudo beleza? Estou aqui hoje para falar de Apex Legends e é sobre a Season 1, certo? Vamos lá, a Season 1 foi lançada ontem, dia 19, estou gravando o vídeo dia 20, provavelmente vou postar aí no dia 21, beleza? Mas vamos lá, primeiramente vamos mostrar aqui para vocês a lenda, a nova lenda aqui, o Octane. Vamos dar uma olhada nele aqui, porque como é que eu faço para ver as bagaceiras dele aqui, ó. Vamos dar aqui lendas. Vamos dar uma olhada aqui nas skins dele, ó. Eu gostei, já joguei com ele, tá? Depois eu vou colocar de fundo aí pra vocês aí o... uma partida que eu joguei com o Octane e acabei ganhando aí, jogando com os amiguinhos. Aqui as quatro primeiras aqui são bem da hora, né? Mas depois aqui é... Já vira, fica bem genérico mesmo, igual das outras lá. Todos têm as mesmas cores, tem um visual, tá vendo? Assim, eu gostei dele, eu joguei com ele, eu achei ele um personagem muito bom. A ultimate dele que eu achei bem zoado, né, mas... Aqui tem a finalização, tem a segunda, que dá uns chute na boca do maluco. E tem a primeira finalização. Cadê a primeira? Essa aqui. Dá uma granada e cai. Aqui temos umas paradinhas, falas, tem uns banners também, tem uns banners legalzinho. Tá vendo aí? É uns negócios bem da hora, que são as insígnias. Mas assim, tem muita gente reclamando, né, dessa Season 1, né, reclamando que tem pouca coisa, que não tem quase nada, que não sei o que, que não sei o que lá. E realmente tá fraco. Vou mostrar aqui pra vocês, vamos lá. É sobre o passe de batalha. Então temos aqui passe de batalha comum, né? Isso aqui dá pra você comprar com 1000 moedinhas, 1000 Apex Coins. Se você for assinante do ISS aí, você ganha esses 1000 Apex Coins aí, então dá pra você comprar com a moedinha aí que você já ganha mesmo, não precisa gastar dinheiro. E aqui, esse aqui é 2800 aqui, se eu não me engano. Acho que isso aqui é 2800 Apex Coins mesmo, é bem caro isso aqui, né, pra falar a verdade. E vamos ver aqui o... isso aqui primeiro. Jogue partidas para subir de nível do seu passe de batalha. Quanto mais experiência ganhar, mais rápido vai subir de nível. Ganhe recompensas grátis ao atingir níveis maiores. Ganhe recompensas a cada nível caso tenha passe prêmio. Você pode comprar o passe de batalha em qualquer momento da temporada para desbloquear todas as recompensas até seu nível atual. Aí tem o prêmio aqui, certo? O passe prêmio desbloqueia instantaneamente 3 visuais de personagens raros. Ganhe recompensa exclusiva a cada nível, mais de 100 recompensas incluindo os visuais, graquejos, rastreadores, pacotes, Apex, moedas, prêmios e no nível máximo o visual da Havok Lendário Evolution de 3 fases, que é essa que vocês estão vendo aqui, certo? É uma coisa que eu não entendi, porque eu comprei, né, a versão normal, né, a versão padrão, que é só 1000 Apex Coins, e mesmo assim eu ganhei, né, as 3 skins que tá escrito ali que é só na conta, no bagulho prêmio, né. Eu já tô aqui no nível 5, já cheguei aqui já, né, tô no nível 5. Mesmo assim tô subindo de nível e tô ganhando aqui as paradas, né. O interessante é que você comprou essa aqui de 1000 Apex Coins, na verdade não é 1000, é 950, tá, sobrou 50 ali, pode ver que tem 50 ali ainda. Interessante que se você conseguir chegar até o level 97, você já vai conseguir aí somar mais 1000 Apex Coins. Então quando sair a próxima temporada, você já vai conseguir comprar também, né? Que você... Mas é complicado, porque se não me engano são 29 mil XP para subir um level, né? Então é bem demorado, mas são 3 meses que a gente tem aí, dá para subir sim, tá? Tem umas coisas interessantes, tem umas coisas aqui que é bem zoado, né? Bem zoado mesmo, poderia dar coisa melhor, né, nesses negócios aqui. E o que tem aí, né, nessa Season 1 é isso, cara. Uma lenda e essas paradas de subir de nível, né. Eu ouvi boatos que ia ter o modo noturno, não tem.
ia vir o modo duo, né, também não veio. O modo solo fica um pouco meio sem nexo, né, porque jogar modo solo não faz sentido, né, já que você precisa de um outro personagem pra te reviver, né, pra te salvar lá nos negócios onde você coloca os banners lá. Então, se jogar solo, você não vai poder usar isso, então acho que não faz muito sentido, mas o modo duo acho que tinha que ter sim, seria legal, né, ajudar bastante. E então é isso que tem no Season 1, esses bagulho aqui, certo, vai subindo de level conforme você vai ganhando, né, conforme você vai subindo de level. A lenda Octane e só. Não teve mudança no mapa, não teve modo noturno, não teve novos modos, né? O modo duo aí que todo mundo, muita gente queria. Só armas também, não teve arma nenhuma nova, né? Não acrescentaram armas, nem skins novas. Acrescentaram skins, mas é só para quem pegou o passe aqui também. São skins bem feias. Por exemplo, aqui eu já ganhei uma da Triple Take, ó. Muito zoado isso aí, cara. Feia demais, eu prefiro ficar com ela normal. A da Unlock, que também, essa aqui, ó, feia pra caramba também. Então eles poderiam ter colocado uns negocinho melhor aqui, né, nesses negócios que a gente vai subindo aqui. E é isso, o que tem é isso, cara. Então tem muita gente reclamando, né, desse Season 1 aqui. Estão falando que ainda nesse Season 1 vai ter outras mudanças aí, pode ser daqui um mês ou um mês e meio. Vai ter uma nova lenda aí, vai ser uma mulher, não esqueci o nome dela agora, mas eu já tinha visto notícia sobre que vai ter uma nova lenda aí nessa temporada. E agora é saber se eles vão mudar o mapa, se vai ter o modo noturno, né, modo duo aí pra ajudar, né, porque, mano, às vezes eu tô jogando só eu mais um amigo e tem uma, a gente pega um cara aí, o cara morre e já sai, não espera a gente reviver, ah, fé, é complicado, mas enfim, eu entendo, né, o pessoal que tá reclamando aí, porque tá fraco mesmo, tá bem fraco mesmo. Eu também fiquei decepcionado pela demora, né, que eles demoraram até pra atualizar o game, o pessoal já tava ficando irritado. E veio pouco conteúdo, cara, meu, é bem bizarro isso aí, bem bizarro mesmo. Mas vamos esperar aí, né, vamos esperar nessa temporada aí, vamos ver se vai ter mais coisas aí. Eu, particularmente, eu não gostei, eu gostei do personagem. O personagem eu gostei pra caramba, né, a habilidade dele com LB é muito bom, que ele troca sangue por, troca life por velocidade, ele sai correndo, cara, é muito bom aquilo ali. Você usar a ultimate dele então, que ele joga aquele negócio no chão que você pula lá, esqueci o nome daquilo, como é que os caras chamam daquilo ali? Ah, sei lá, é aquele negócio que você joga no chão e pula, que você usar os dois, ele dá um pulão tão grande, que olha, bicho some, cara, é bom pra atacar e bom pra fugir também. Então é um personagem bom, né? Quando eu vi, né, semana passada, que os caras colocou aqueles negócios no chão pra fazer testes e tudo, eu achei bem bosta, mas jogando com ele aqui eu percebi que não é tão ruim assim, dá pra fazer uns negócios bem legal com ele. Mas o que decepcionou mesmo é que só tem isso aqui, ó. É isso aqui, pra quem assina tanto o prêmio quanto o normal aí, né? Pra falar a verdade, eu tô até indeciso o que tem de diferença, né? Do prêmio pro outro aqui. É bem zoado mesmo. Bem zoado. Acho que o prêmio, que se não me engano, se você pegar esse prêmio aqui, você já desbloqueia as recompensas de 25 níveis já, se eu não estiver enganado. É que como eu já comprei, não mostra aqui pra mim mais, né, o que tem. Então é bem zoado também. É decepcionante, né? Decepcionou um pouco. Demorou pra caramba, muita gente tava na expectativa, falou, pô, vai ter coisa pra caramba, mas na verdade não tem. Bom, é isso aí. Eu vou deixar vocês aí com uma gameplay minha completa jogando de Octane, que nós ganhou aí, jogando eu, o Mata Viado e o Mata Caveira, que agora ela é slow, né? Não quer voltar, não quer trocar gamer tag, cara. Não quer, o cara é foda. Aí eu vou deixar aí, né, pra vocês verem como é que é a gameplay dele. Eu vou ficando por aqui, se inscreve no canal aí se não for inscrito. Até a próxima aí, fui! Can't stop, won't stop. If you're with me, I'm with you. Ahead, Return of Victory and Slaatrach. This is your champion.
Jumpmaster. Down. Sit and cheat, you'll be alright. And I'm back in the game. Attention, the kill leader has been eliminated. Pass me that sugar. Faster! Time. Thank you.
one's out for the count. Not bad. Standing still. You're lucky. I like you. Oh, care package. Thank you. Must go faster. Oh, I can't believe I'm standing still. You're lucky. I like you. Could I hop up here? Select fire. Good looking up. The shield here. Level 2. Taking a moment to heal. Deploying health drone. Charging up my shields. Come and get your birthday present. Round 2. Beginning ring countdown. Stay one. We're all inside this ring. Faster, faster, faster! Hells yeah. Half the squads are toast. What do you think is over here? Turbocharger.
a trap for us over there. Park it over there. Inside the ring? Damn! I could have used a good run. Throwing your pad! Package being delivered. Care package. Sweet! The kill leader has been eliminated. Round 3. Beginning ring countdown. We are inside the ring. Good faith. Frag grenade sent. Frag grenade sent. Thermite grenade! Target over there. New character appears. Go on, watch. Then good this way.
moment to recharge my shields. Target spotted. Reloading. Hey, we got bad guys over there. Movement in progress. Attention, delivering care package. Care package on high. Charging shields. Come on, come on. Enemy spotted. Mira, someone's out there. They're far. Enemy spotted. Round four. Beginning ring countdown. Say what? We're all inside this ring. Hostile spotted. Enemy spotted. Reloading. Making contact with enemy. Reloading. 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 Charging shields. Two other squads. Attention. There is a new kill leader. I am Brute Hunter. New kill leader. Eyes out for him. Hostile close. Recharging my shields. We just killed the kill leader. Okay, what now? Champion out. I'm the kill leader, no romp with me. New kill leader? Not for long, pal. One more minute, amigo. Ring's right there. So close. So close. Enemy over there.
45 seconds. Or we could just walk it. Apex Champions.